muitos anos de vida, muitas felicidades. Que Deus possa continuar abençoando não só a senhora, mas toda essa galera, ó, que tá aqui pra você e por você. E uma salva de palma aí, galera! Olha só, dona Nina, eu sou a Evelyn, eu faço parte da empresa Loucura de Amor SP e agora eu quero uma salva de palma pra essa galera aqui, ó. Uma salva de palma pra Andréia, Alessandra, Ronaldo, Emily, Michele, Ana, Fabi, Glória, Marli, Edir, Josi e todos os amigos da academia. Uma salva de palma aí, galera! É todo mundo amigo dela, é isso? É isso? Olha só, dona Nina. Quem tem amigo tem tudo, né? Fala sério. E eu sempre costumo falar que na vida nós temos dois tipos de presente. O presente que tem preço e o presente de valor. Presente de preço. Uma calça, uma bolsa. A senhora usa, esquece, deixa ali no cantinho, guardadinho. E o presente de valor? Eu acho que o presente de valor é exatamente esse. Porque quando a galera entrou em contato com a gente, qual foi o objetivo dessa galera? Exatamente esse. Mostrar o quanto a senhora é importante para eles, o quanto eles te admiram como mulher, guerreira, uma mulher batalhadora. E olha quanto amor que a senhora desperta nessa galera toda. E o aniversário é da senhora, mas eu acredito que o presente é da galera. Mas ó, não acabou não. Eu tenho uma mensagem pra senhora. Eu gostaria que a senhora ouvisse essa mensagem com muito amor e muito carinho. Gente, junta mais com ela aí, ó. Fica mais pertinho. Hoje estamos aqui para te desejar um dia feliz, pois hoje realmente é um grande dia. Afinal de contas, mais 365 dias se passaram na tua vida e com eles vieram novos sonhos, novas conquistas e também novos projetos de vida. Faz alguns anos que Deus te enviou à Terra para iluminar a todos com a tua presença. E neste dia, mais que especial, que evidencia a tua chegada ao mundo, palavras não bastam para te homenagear. Você é uma obra preciosa que Deus criou e revestiu com muitas e boas qualidades. Uma grande pessoa que admiramos e queremos muito bem. É muito bom saber que você existe e que podemos contar com você caminhando ao nosso lado, presente em nossas vidas. Que você caminhe sempre em busca do sucesso, alcançando um futuro amplo, se aperfeiçoando e prosperando ainda mais. Obrigada por você fazer parte de nossas vidas. Te desejamos simplesmente feliz aniversário. Daqui, quem é a Andréia? Quando
Andréia, se você quiser, se você topar, queria que você viesse e já tá aqui, ó, do meu ladinho. Olha ali, ó. Cadê a dona Nina? Aqui ela, achei ela. Olha lá pra dona Nina e fala o que vem do coração. Isso não estava no contrato. Essa parte. Eita Deus! Como que falar? Como falar, né? Amanhã é um presente de Deus na vida dos meus filhos, da minha família ali, ó, meus filhos. Emily, Ronaldinho. Ali é o meu genro. É bonzinho ele. Meu esposo tá aqui, meu filho pequeno tá aqui. Amanhã, nós somos a família. Que acredito que você não teve. Eu sou muito honrada de você me considerar como uma filha que você não teve. Considero demais você como uma mãe, mais que mãe, porque o que você faz por mim, tem feito pela minha família, por nós todos. Nem minha mãe já fez pra mim tanto, né? Em tão pouco tempo. Nos conhecemos aí há pouco mais de 3 anos aproximadamente, mas parece que já te conheço de uma vida. Então, só quero agradecer a Deus por ter me colocado você no meu caminho, no caminho da nossa família, no caminho da família Vem Que Tem. Né? Porque somos todos uma família. Você mora no meu coração, vai morar pra sempre. Tanto que eu tenho o seu nome tatuado, né? Você sabe. Aqui, ó, homenagem aqui pra amanhã. Só recebe uma homenagem dessa quem a gente realmente considera. Então jamais colocaria o nome de alguém aqui que não merecesse estar aqui. Está aqui os nomes dos meus filhos, eu tenho tatuado, né? E o seu, porque você merece estar aqui, ó, pulsando sempre no meu coração. Receba essa homenagem com muito carinho. Eu te amo muito, de montão. Desse ponto assim, ó. Para quem mais quiser se topar, vem aqui, olha aqui para dona Nina e falar o que vem do coração. Quem? Bora para cá. Ó, vou te dar moral. Como ela chama? Alessandra. Ah, é? Ah, então vamos dar moral. Uma salva de palma para Alessandra. Suas palavras não me cortam, mas me ferem. Tem mais alguém que gostaria, galera? Bora pra cá. Gente, eu morro de vergonha também, apesar de não parecer, né? Que eu sou meia louca. Mas, maninha, você sabe que eu amo muito você e vou chorar. E eu quero agradecer muito a você por apresentar muito uma amiga, uma conselheira. Que você me dá vários conselhos, várias puxões de orelha, como uma mãe mesmo, uma amiga. E só agradecer. Agradecer por colocar cada uma na minha vida, porque cada uma, nem nós a gente não sabe, né? Como que é o coração de cada um, a vida de cada um. Mas chegando aqui, todo mundo se alegra, se abraça, dança e deixa os problemas pra trás, né? E eu quero agradecer só o seu carinho que você tem por mim, como filha. Eu também, por como um amigo, uma mãe, uma irmã. E é isso. Parabéns, mãe. Eu te amo muito. Prostituto, vagabundo, não vale nada. Te ligando e só chamando a recusar. Você na rua e eu em casa. Hoje a gente vai. O quê?
agora eu vou falar. Eu só agradeço a Deus pela tua vida, por a gente estar aqui todos reunidos hoje, né? Que a gente já passou por fases muito difíceis, então é só gratidão para cada um aqui, expor aqui, né? A cada ajudinha ali, cada um no seu íntimo ali tem muito para agradecer a tua vida. Que Deus coloque muito, muito, muitos anos de vida, que venha muitas primaveras, né? Pela frente. Então é isso, maninha. Te desejo um feliz aniversário com muita paz, muita saúde, muito amor no coração, tá? Que sinta-se abraçado por essa equipe aqui. Andréia, te considero pra caramba. Um beijo bem grande por ter me acolhido aí também. Todas vocês com muito amor e carinho. Então é isso. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E viva Nina! Bora pra cá, dona Nina, olha pra essa galera aí todinha e diz o que vem no coração. Bora pra cá. Eu não tenho nem como falar para agradecer a todos vocês. Vocês são uma família que eu considero muito e que eu amo todas. Essa minha Andréia, a família dela, todas aqui. Não tem explicação. Só gratidão, gratidão, que Deus dê muitos anos de vida, paz, saúde para todas. E que nós estejamos sempre aqui dentro dessa academia com essa dona maravilhosa. Deus cubra sempre cada um de vocês. Um bom, uma boa noite para todos. Obrigado por tudo. Obrigado. Não tem explicação. Só gratidão, gratidão. Mas então, galera, todo aniversário tem o quê? Parabéns! Então bora cantar um parabéns pra dona Nina! Lá, desce um beijo e um abraço na dona Nina, vamos lá? Vou sair, vou descer, engraçado.